Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal, galerinha. Hoje é o seguinte, cara, estou aqui dentro do All Stars Player Defense, porque no vídeo de hoje, rapaziada, eu irei comentar com vocês, cara, que, na verdade, tem uma coisa aí dentro do jogo que foi a melhor que aconteceu aí nessa update que teve aí da última semana, cara. Eu sei que você deve estar meio bugado aí da cabeça, se perguntando, cara, qual que foi a melhor coisa que aconteceu aí dentro do jogo? Porque, pô, chegou o Rantengo, chegou vários personagens, mas como assim teve uma outra coisa melhor, cara, do que isso? Então fica até o final desse vídeo que eu vou te explicar aí, cara, o porquê que essa coisa que aconteceu aí dentro do jogo é a melhor aí, na minha opinião, né, cara, que teve aí dentro do jogo. Só que antes, já peço pra você aí, cara, já deixar aquele seu likezão aí no vídeo. Se você também é novo, cara, se inscreva, ativa o sininho, compartilhe pros amigos também. Então, ó, não se esquece, hein, ó, dá o like no vídeo aí, se inscreva e compartilhe pros amigos também, beleza? Então vamos lá, galerinha. Cara, hoje eu vou estar comentando com vocês que teve uma coisinha aí, cara. Tudo bem que ela foi minúscula, né, que muitas pessoas não perceberam, mas na minha opinião foi a melhor coisa que eles fizeram aí nessa update, cara. E na minha opinião supera até o Rantengo, supera aí a Raid, supera tudo que chegou no jogo. Do que eu estou referindo e do que eu estou falando, rapaziada? Cara, simplesmente tá tendo aí, pessoal, um descontão, cara. Sim, é um descontão mesmo dentro do jogo, onde você consegue estar comprando as coisas muito mais barato. E, cara, para vocês terem uma ideia, eles deram desconto nos itens mais, cara, mais preciosos e importantes que você pode ter e que você tem que ter, cara, hoje em dia dentro do jogo, que é simplesmente, rapaziada, o 3x e o VIP, cara. Eu sei que você deve estar se perguntando aí, falando assim, pô, Black, mas tá mó caro, velho. Calma que eu vou explicar pra você como isso aqui não tá caro, tá? Então vamos lá, galerinha. Se você olhar aqui muito bem, ó, você vai ver que o VIP e também o 3x, eles estão com um preço diferente, né, cara? Porque geralmente, rapaziada, o VIP, ele custa aí 300 Robux, tá, pessoal? E ele teve um desconto aí de 90 Robux, tá? Calma que ainda tem mais coisa aí, rapaziada. O 3x, cara, geralmente ele custa 800 Robux, pessoal. Sim, 800 Robux. Só que agora, pessoal, ele tá no valor de 530 Robux, tá? Então teve cara, teve basicamente 270 aí de desconto, né, cara, referente ao 3x. Só que aí você vai falar assim pra mim, pô, Black, mas mesmo assim, cara, tá muito caro. Aí que você se engana, meu amigo. Porque vem comigo aqui nos cálculos matemáticos. Porque eu sou professor de matemática, hein? Pô, brincadeira, não sou não, tá, pessoal? Mas vamos lá, galerinha. Se você prestar bem atenção, cara, se você fizer a soma aqui dos dois, vai dar aí 740 Robux. Cara, você vai gastar só... Quando isso aqui acabar, você vai gastar só no 3x 800 Robux, meu amigo. Sim, só no 3x você vai gastar 800 Robux quando isso aqui acabar, tá? Então, olha só o descontão, cara, que eles fizeram aí para você comprar os dois, tá, pessoal? Então, vamos supor que você coloque 800 Robux aí na sua continha. Você vai comprar aí, pessoal, o 3x... E ainda vai sobrar aí, ó, 60 Robux para você comprar uma roupinha, né? Ficar aí, né, no drip, beleza? Eu sei que muitas pessoas vão falar assim, pô, Black, mas você pode trocar aí o 3x e também o VIP. Sim, e isso também é o que... Cara, isso aí que vai ser o ponto-chave aqui do vídeo, pessoal. Por quê? Porque com o desconto do VIP e também, né, do 3x, pessoal... Na teoria, o valor também cai na trade, tá, pessoal? Então, vamos supor que teve, quer dizer, teve esse desconto aqui, né, cara, do VIP e também o do 3x.
Então, né, na teoria, é para ter também aí, né, uma decaída, né, cara, no valor da trade também, beleza? Então, assim, galerinha, tem que aproveitar, tá, pessoal, esse desconto aí, porque vai durar só até o sábado, beleza? O sábado aí já termina esse desconto aí, e aí vai voltar tudo pro preço normal. Então, se você ainda, cara, não tem o 3X, se você não tem o VIP, na minha opinião, cara, compensa muito aí você tá comprando ou você tá trocando, até porque, como caiu, né, cara, o valor, né, do preço, necessariamente na trade o valor também vai cair, tá, pessoal? Então, talvez você conseguiu trocar aí por coisas mais em conta, né? Entendeu? Então, assim, galerinha, eu vim aqui falar pra vocês, cara, que isso aqui, na minha opinião, assim, eu falei que a melhor coisa que teve no update, mas foi no modo de ser irônico. Mas sim, pessoal, pô, se eu não tivesse o 3X e o VIP ainda, eu com certeza ia comprar, porque, cara, vale muito a pena, velho. Eu vou gastar aí 800 Robux pra comprar o VIP e também o 3X, sendo que se fosse no preço normal, cara, eu ia gastar só 800 Robux só pra comprar o 3X, cara. E a gente sabe, pessoal, que o 3X hoje em dia no jogo, cara, o 3X é excelente, pessoal, não tem como. Pra você conseguir fazer aí as coisas muito mais rápido, o 3X, cara, não pode faltar. Então, pô, tem que ter o 3X aí, pessoal, aproveita, cara. Nem que você não compre o VIP, mas tente pegar o 3X porque vale muito a pena nessa promoção, beleza? Então é isso aí, rapaziada, que eu vim comentar com vocês a respeito desse 3X aí e também do VIP, né, cara, que teve um desconto aí e compensa bastante aí você estar adquirindo, beleza? Então, comenta aí nos comentários, cara, se você já tem o 3X e também o VIP. Ou comenta aí, cara, qual dos dois você mais gostaria de ter, pessoal. Porque, quem sabe, eu não faço uma surpresinha pra vocês, né? Então, comenta aí nos comentários qual gameplay você gostaria de ter dentro do All-Starzão. E também comenta qual você já tem. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Não se esqueça, dá o like aí no vídeo. Se você também é novo, se inscreva, ativa o sininho. Até o próximo vídeo e...